Estudo Bíblico 21. Batismo. Certo dia, Jesus deixou a oficina de carpintaria na vila de Nazaré e se dirigiu ao Rio Jordão, onde seu primo João Batista estava pregando. Ali pediu a João que o batizasse, porque assim, disse ele, convinha cumprir toda a justiça. Mateus capítulo 3, versos 3 e 15. O batismo é um aspecto da justiça do qual podemos participar. Uma vez que Cristo, que não conheceu o pecado, foi batizado para cumprir toda a justiça, nós, como pecadores, devemos fazer o mesmo. O exemplo de Jesus e o ensino da Bíblia realçam a importância do batismo. A Bíblia apresenta dois nascimentos. O primeiro nascimento é chamado de nascimento carnal. O salmista Davi se refere a esse ato da seguinte maneira: porque eu nasci em pecado, e em pecado me concebeu minha mãe. O segundo nascimento é chamado na Bíblia de nascimento espiritual. É identificado como batismo, sem o qual, disse Jesus, ninguém pode entrar no reino de Deus. A palavra batismo significa mergulhar, submergir, e aparece 20 vezes no Novo Testamento. Paulo identifica a experiência do batismo com morte, sepultamento e ressurreição de Cristo. Ou, porventura, ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte. Fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em novidade de vida. Romanos capítulo 6, versos 3 e 4. Pelo batismo confessamos nossa fé na morte e ressurreição de Jesus Cristo. O próprio Cristo passou pela experiência do batismo. De todos os seres humanos que viveram neste mundo, Jesus foi o único santo, porque nunca experimentou o pecado. Ele aceitou ser batizado para nos dar o exemplo, pois não necessitava ser batizado nas águas. Ele insistiu com João que o batizasse para que se cumprisse o que estava escrito a seu respeito. Mateus relata o fato da seguinte maneira: então veio Jesus da Galiléia ter com João, junto ao Jordão, para ser batizado por ele. Mateus capítulo 13, verso 13. Para ser batizado, Jesus entrou no Rio Jordão, pois Mateus afirma que ele saiu das águas após ser batizado. Batizado, Jesus saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba, vindo sobre ele. Mateus capítulo 3, verso 16. A Bíblia conta o que fizeram José e Maria logo após o nascimento de Jesus. Passados os dias da purificação deles, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Lucas capítulo 2, verso 22. Jesus, quando criança, não foi batizado, mas apenas apresentado no templo. Quando Jesus afirma em Marcos 16, verso 16, que quem crer e for batizado será salvo,
está rejeitando a ideia do batismo de crianças, pois nenhum bebê tem a capacidade de crer. Quem pode então ser batizado? O apóstolo Paulo deu uma resposta clara ao carcereiro de Filipos: crê no Senhor Jesus e serás salvo. Todo aquele que crê em Jesus e está disposto a andar como ele andou, deve ser batizado. Jesus enfatizou a importância do batismo quando disse a Nicodemos: quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Após um poderoso sermão do apóstolo Pedro, o Espírito Santo tocou no coração dos ouvintes e despertou-lhes a mente. Então indagaram: que faremos, varões e irmãos? Pedro respondeu: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Atos 2, verso 38. Mais uma vez, a Bíblia é clara em salientar que o batismo é um ato consciente e voluntário que exige um novo estilo de vida. Por isso, Jesus chama o batismo de novo nascimento. Quando Paulo, ao ser chamado por Deus, compreendeu o plano da salvação, foi desafiado por Ananias a tomar uma decisão importante. E agora, por que te demoras? Levanta-te e recebe o batismo. Lava os teus pecados, invocando o seu nome. Paulo prontamente aceitou o desafio e foi batizado na primeira oportunidade que a igreja lhe ofereceu. Neste caso, Ananias foi a voz de Deus que falou ao coração de Paulo. E quando este a aceitou, tornou-se uma grande bênção para a igreja apostólica, pois o batismo é requisito prévio para unir-se à igreja. A Bíblia diz a você que hoje é o dia da salvação e adverte: eu te ouvi no tempo da oportunidade e te socorri no dia da salvação. Eis agora o tempo sobre modo oportuno. Eis o dia da salvação. 2 Coríntios, capítulo 6, verso 2. Hoje, diz Jesus, é a sua oportunidade de decidir-se pelo batismo e receber perdão, paz, esperança, nova vida e libertação da culpa passada. Atos 17, verso 30 afirma: não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos, em toda parte, se arrependam. Você tem ouvido a voz de Deus em cada estudo da Bíblia. Em sua vida se cumpriram as palavras do profeta Isaías que dizem: então ouvirás por detrás de ti uma voz dizendo: este é o caminho, andai por ele. Qual será a sua resposta? O Espírito Santo tem guiado você em toda a verdade da palavra de Deus. Ele estará ao seu lado, amparando, guiando e conduzindo. Ouça sua voz dizendo hoje: quem crer e for batizado será salvo. Ao dizer sim para Jesus, se cumprirão as promessas bíblicas. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder serem feitos filhos de Deus. Agora, pois, já não sois estrangeiros e peregrinos, mas concidadãos dos santos, sois da família de Deus. Ouça a voz de Deus e faça como milhares de pessoas que conheceram Jesus, aceitaram seus ensinos e foram batizadas.
selando sua fé com Jesus.